tinha. Mas nós temos que entender que com Cristo nós somos não só vencedores.
Cristos. Amém. Não muda. E nem mudará. Confia nele. Ele tudo fará na sua vida. Amém? Eu quero dizer, antes de cantar essa canção, eu quero dizer que uma das coisas que a gente tem que se apresentar diante de Deus é a gente ser humilde. Né? E a gente declarar. Esses dias eu vi, foi ontem de ontem, uma pessoa postou no Facebook assim, eu sou eu, é menos de mim e mais de Deus, amém? Jesus disse, sem mim nada podeis fazer, então eu sou o que sou, eu tenho o que tenho, eu vou fazer o que eu vou fazer, porque Deus está na minha frente, amém? E sempre colocar Deus em primeiro lugar, a Bíblia diz, buscai primeiro o reino de Deus, e as outras coisas nos serão acrescentadas. Fala assim, ó, mais de Deus.
nessa noite. De glória. Em nome de Jesus. Ao longo desse culto que está acontecendo. Uma alegria ter cada um de vocês aqui hoje. É um prazer imenso também ter os nossos queridos que estão nos acompanhando através da transmissão aqui no nosso canal oficial no Facebook, Quadrangular do Monte Alegre, Campo. Deus abençoe a todos nós que estamos participando desse culto. Olhe para quem está do seu lado, dá aquele sorrisão, sensodinho. Glória a Deus. Aquele canto a canto da orelha. Isso, toca essa irmã para fazer a maior sorrisão. Olha aí para o vizinho e fala assim: que bom te ver aqui. Amém. Glória a Deus. Amado, você está de pé? Pai, nós vamos ler a palavra do Senhor. Hoje eu estive aqui bem cedo aqui de manhã. Recebemos aqui na nossa igreja hoje o nosso superintendente regional, reverendo Ivan Topes, esteve aqui conosco, esteve aqui também o pastor Carlinhos, esteve aqui o pastor Fantásio, estivemos aqui naquela auditoria anual, o procedimento, o rotineiro da nossa igreja, né? Organizando a obra de Deus, e graças a Deus, tudo ok, tudo abençoado. E foi uma alegria muito grande, né? Ter o nosso superintendente aqui, pastor Ivan Topes, que Deus abençoe o Senhor. Foi uma alegria receber o Senhor aqui conosco aqui na igreja. Pastor Ivan estava muito feliz olhando aqui o que está acontecendo, né? O andamento da obra de Deus nesse tempo. E nós louvamos a Deus por isso. E também agradecemos a vocês, queridos, que fazem parte da igreja, pelo amor, fidelidade e carinho que vocês têm tido com a obra de Deus. Um trabalho que está sendo desenvolvido. Amém? Amém. Amém. Vamos ter a Bíblia, queridos. Abre aí a sua Bíblia. O livro daquele que é quase Deus Xará. Que livro é esse, pastor? Jonas. Aqui é o Johnny. Nós somos Johnny. E aí temos o Jonas. Se fosse inglês, seria quase isso, né? Jonas. Então abre aí a Bíblia. Livro do profeta Jonas. Jonas capítulo 2, versículo 1 e 2. Baixa só um pouquinho o fundo. Só um pouquinho. Não. Jonas capítulo 2, versículo 1 e 2. O tema da nossa ministração hoje, aqui na mais leve da corrente das causas impossíveis, é um clamor que produz resultados. Diga comigo, um clamor. Não, está fraco, gente. Vamos lá, comigo, diga um clamor. Um clamor que produz, resultados. Você crê que Deus vai te atender? Quem crê? Vamos orar então, feche os olhos. Senhor meu Deus, muito obrigado por mais um tempo desta campanha de poder, milagres e de manifestações sobrenaturais da tua graça, do teu favor e da tua misericórdia nas nossas vidas. Nós estamos agora de alma aberta para ouvir e receber a tua palavra. Deus, o Senhor conhece a necessidade do coração dessas pessoas. Glória a Deus. Que todas elas sejam preenchidas segundo a tua vontade e querer. Fale conosco e nos abençoe nessa noite. Nós te pedimos, em nome de Jesus. Amém e amém. Amém, queridos? Vamos ler então. Jonas capítulo 2, versículo 1 e versículo 2. Diz assim, ó. E orou Jonas ao Senhor, seu Deus, das entranhas do peixe. Diga misericórdia. Misericórdia. Vou repetir de novo, hein? Olha onde o Senhor me fez o coração. E orou Jonas ao Senhor, seu Deus, das entranhas do peixe. E ele disse: na minha angústia, ou seja, no meu desespero,
no meu momento mais difícil, na hora em que eu estava sozinho, sem ninguém para me ajudar, na minha angústia, eu clamei ao Senhor e Ele me respondeu. Glória a Deus. Do ventre do inferno. Meu Deus, olha que expressão que ele diz. Do ventre do inferno gritei. E tu ouvistes a minha palavra. Levante a mão e diga: eu creio. Eu creio. Esta noite. Esta noite. Meu Deus. Meu Deus. Também. Vai ouvir. Vai ouvir. Amém. Assente no seu lugar agora, querido, querida. Vamos aplaudir ao Senhor bem forte, vamos. Amém. Olha, meu Deus, levanta a sua cabeça. Você que está aqui, você que está na sua casa, vamos estar atentos à palavra do Senhor. O tema da ministração é um clamor que produz resultados. Tudo hoje, preste atenção nisso, tudo hoje gira em torno de resultados. Quem é torcedor de algum time de futebol aqui, levante a mão para mim, tá? A maioria é flamenguista, né? Amém. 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 Quem não é, mas pode ser. Mas olha aqui para mim, olha, o que que acontece com o técnico? O que acontece com o técnico de um time de futebol? Quando ele treina, quando o time dele tem dinheiro, quando ele tem bons jogadores, e mesmo assim os resultados não aparecem. O técnico, é usado uma expressão aí, vai cair o técnico cai, porque não tem resultado. Aqui nós temos pessoas aqui nessa noite, e também em casa nos assistindo, que das suas uma, ou você é empregado ou você é empregador, ou você é patrão ou você é empregado, mas o princípio é um só: seja você empregador ou seja você empregado, você precisa apresentar, no caso do empregado, ele precisa apresentar resultados. E o patrão, quando contrata um empregado, um contrato esperando resultado, porque ninguém quer pagar um funcionário que não dá resultado, que dá prejuízo, que traz problema. Então tudo gira em torno de resultados. Deus também espera resultados positivos de nossa parte. E quando a gente vem à igreja, quando a gente participa de uma campanha, quando a gente faz uma oração, a gente também espera resultados. Por exemplo, você que está aqui, você está buscando a Deus em favor de alguma coisa, sim ou não? Quem está levante a mão? E quem crê, quem espera que Deus vai honrar a sua fé e vai te abençoar? Pastor, mas se quando o resultado não vem, aí se o resultado não vem, aí a gente tem que parar e fazer uma análise. Por que que não veio? O resultado não veio porque a culpa está em mim. Eu não tive fé, porque tem gente que às vezes ele vem na igreja, e diz, isso é importante. Tem gente que vem na igreja, tem gente que participa de cultos, tem gente que assiste transmissões como essa na internet, mas na hora da oração eu falo assim: olha, será que Deus vai fazer? Será que Deus vai atender a minha oração? Sei não, meu, o problema é tão difícil. Ah, eu não tenho dinheiro, eu não tenho ninguém para me ajudar, eu não tenho. Isso não tem aqui. Então a Bíblia declara que quando a gente vai pedir a Deus alguma coisa, a gente tem que pedir com fé. Porque aquele que duvida, aquele que pede as coisas para Deus duvidando, ele é semelhante à onda do mar. Nós que moramos aqui próximos ao litoral, com esse marzão bonito aqui batendo aqui na nossa porta, a gente entende essa linguagem. A onda do mar, ela começa assim bem alto, né? Lá longe, né? Ela vem aquela onda, às vezes, de 1 metro, 2 metros. Mas à medida que ela vai chegando na praia, ela chega bem devagarzinha, bem suada. Ela lambe ali os nossos pés ali de forma suave. Começou de uma maneira, mas aí no finalzinho ela vai.
vai suavizando até chegar com uma barra linha. Tem gente assim. Tem gente que ele fala assim, olha, vai, olha, eu quero. Ah, mas olha, entre querer e realizar são outros 500. Então a gente precisa pedir para o Senhor. Outra coisa que pode prejudicar o resultado é quando a gente ora pedindo alguma coisa fora da vontade de Deus. Se o que você está pedindo está fora da vontade de Deus, você não vai ter resultado. Eu nunca me esqueço quando eu pastorei uma igreja, uma capital aqui do Brasil, eu estava falando para as pessoas sobre o dízimo, ensinando, fazendo um trabalho na igreja. E uma moça de 23 anos veio para o meu escritório, veio conversar comigo. E aí ela falou assim, pastor, eu ouvi a mensagem e eu quero ser dizimista. Falei, amém, querido. Deus abençoe. Eu quero que o senhor ore para Deus abençoar o meu trabalho, o meu movimento. E eu falei assim, claro, você trabalha com o quê? Aí ela olhou para mim assim, assim, meio envergonhada, baixou os olhos, ficou vermelha. E eu disse assim, diga, você trabalha com o quê? Eu vou orar, eu quero orar para Deus abençoar o seu trabalho. E aí ela, de novo, ela. Eu falei, moça, como é que eu preciso saber com o que você trabalha para adorar? E ela falou assim, pastor, eu sou garota de programa. E eu falei assim, filho, então Deus não vai abençoar. Mas e se eu colocar o dinheiro na hora que o diaconato passar? Deus vai receber? Falei, olha, ninguém vai chegar lá na salva, a igreja é muito grande, ninguém vai chegar na salva, nenhum diácono vai chegar na salva, vai dizer para você não ofertar, não doar, não oferta, não diz, ninguém vai mandar. Ninguém está ali para fiscalizar o que você vai dar, vai só te dar. Mas Deus não vai receber. Isso não tem bênção de Deus na tua vida. Você está fazendo uma coisa fora dos planos de Deus. Você está me entendendo? Então, para que a gente tenha resultados positivos na nossa vida, a gente precisa ter fé. E a gente precisa estar dentro da vontade de Deus. Mas independente disso, quando nós oramos com fé, quando a gente está fazendo isso com fé, erguendo ao céu esse clamor com fé, e quando a gente está no centro da vontade de Deus, coisas maravilhosas acontecem. Amém, queridos? Amém. Você que está aqui, você que está em casa, você precisa acreditar que a gente não veio aqui para passar tempo. Ah, hoje não tem nada na TV, hoje estou bem descansado, hoje o clima está bacana, está legal, está fresquinho, eu vou na igreja. Não, a gente está vindo aqui para ter um encontro com Deus. A gente está vindo aqui para orar. A gente está vindo aqui para colocar a nossa causa impossível diante do Senhor e acreditar que essa oração vai ter uma resposta. Quem está me entendendo? Amém. E olha aqui, ó, um lugar bem atípico onde o clamor foi realizado. E aqui a gente conhece a história de Jonas. Todo mundo aqui conhece, como foi até os fatos. Mas a pior coisa que pode acontecer com uma pessoa que se diz cristã, uma pessoa que serve a Deus, uma pessoa que tem o mínimo de conhecimento das coisas de Deus, é quando você faz as coisas fora da vontade de Deus. Quando você sai do plano de Deus com a tua vida, você só dá cabeçada, você só sofre. E olha, esse meu quase xará aqui era uma cabeça dura. Deus tinha um plano com ele para que ele pregasse em qual cidade? Deixa eu ver quem era ele aqui. Numa cidade chamada Nínive. Lá na região ali da Síria, ali aqueles lados, lá do Oriente Médio. Mas esse cidadão aqui era birrento. Você conhece gente que a gente chama de cri, gente birrenta, gente difícil de lidar, gente que qualquer coisinha ele fica chateado. Quem conhece gente assim, levanta a mão? Eu já falei aqui, ó, tem gente que parece que é aquela plantinha do nome toque, né? Tocou, ele fica aborrecido. Era o caso aqui do Jonas, olha o que aconteceu com ele, gente. Olha, além de ser uma pessoa milenta, ele era uma pessoa que guardava mágoa, uma pessoa que alimentava ressentimentos. Olha que coisa, os assírios eram inimigos mortais do povo de Israel. Quando havia guerra, presta atenção para você entender o contexto. Porque às vezes alguém fala assim, pastor, mas por que Jonas não quis pregar? Não importa o motivo, ele está errado, mas qual foi o motivo que ele usou? Naquela época havia guerras entre
dia entre os assírios e o povo de Israel, filisteu, aquela coisa toda que você conhece. E quando o exército assírio capturava os soldados de Israel, você sabia o que eles faziam com eles? Eles inutilizavam aqueles homens para a guerra. Eles amputavam as mãos, amputavam os pés para que aqueles homens nunca mais fossem capazes de pegar uma espada, um lança, um escudo. Eles os inutilizavam para a guerra. Imagina você ter um conhecido, você ter um marido, você ter um filho, você ter um irmão que foi para a guerra e voltou inutilizado, com as mãos e os pés amputados para o resto da vida. Então Jonas tinha muito ressentimento, Jonas tinha muito ódio desse povo. E olha como é que Deus é. Deus é um Deus de amor. Quem tem o amor de Deus? Ele é um amor de amor. Amém? Só que o mesmo Deus de amor não é esse amorzinho aí que essa turma aí fora fica pregando aí na internet. Deus é amor, Deus é amor. E o cara vive só no pecado, só na coisa errada. Deus é amor, mas ele é justiça. Amém. É assim, pessoal, que fica dizendo que Deus é amor, para justificar o comportamento errado deles, eles estão totalmente fora da palavra de Deus. Porque esse Deus de amor chamou Jonas e falou assim: ô Jonas, vai lá na cidade de Nínive, prega a minha mensagem, diga para eles o seguinte: vocês têm 40 dias para se arrepender, para abandonar o pecado, para abandonar a idolatria, para abandonar a violência, para abandonar a imoralidade, porque se vocês não fizerem isso, Nínive será destruída. Quando Jonas ficou sabendo que havia uma possibilidade, olha gente, que coisa terrível. Como é terrível você lidar com gente rancorosa? Gente que fica ali, ó. Tinha um traficante chamado Pablo Escobar, que quando alguém errava contra ele, ele falava assim: você está na minha caderneta, deixa eu anotar aqui que eu vou te pegar. E mais cedo ou mais tarde eu te pego. Tem gente que parece que ele é muito rancoroso, ele é difícil de lidar. E ele está fazendo o mal pior para ele mesmo, para os outros, é para ele mesmo. E quando Jonas ficou sabendo que existia uma possibilidade daquele povo receber a mensagem, olha como é que Deus fez, usou justamente o cara que mais odiava os inimigos para levar a mensagem. Como é que Deus quebra muitas vezes o nosso orgulho, né? Quando ele ficou sabendo, ele falou assim: por que eu levar uma mensagem de esperança para esse povo, para esse povo se arrepender depois de tudo que eles fizeram? Mas nem aqui que está chegando. Eu vou fazer outra coisa. E ele pensou que não ia ter consequência. Ele vai lá no porto, compra uma passagem. A passagem, aí ele tinha que ir para Nínive. Sabe para onde ele compra a passagem? Para uma cidade chamada Tarsis. Sabe onde fica? Tarsis fica na Espanha. É mais ou menos assim: se você quer ir para Porto Alegre, você tem que pegar a BR aqui e ir naquela direção ali, ó. Você nunca vai chegar em Porto Alegre subindo a serra em direção a Curitiba. Você não chega, você está no caminho errado. E ele vai lá e fala assim: eu quero ir para a Espanha, eu quero ir para Tarsis. O que que ele faz? Entra no navio, desce lá para o porão e fica tranquilo, achando que ele ia passar de boa, mas não passa, porque Deus está vendo tudo. Amém, queridos? Amém. Você crê que os olhos de Deus estão em todos os lugares? Amém. E aí o que acontece? Você já sabe a história: Deus muda uma tempestade terrível, os marinheiros apavorados, a tripulação. Olha, quando você está fora da vontade de Deus, meu querido, você sofre, você faz quem está perto de você sofrer. Você tem que tomar cuidado, eu também. Você que está em casa, não saia da vontade de Deus, não abandone o projeto de Deus para a tua vida. E aí o que, é que acontece? Tempestade daqui, aquelas coisas, aquela agitação toda, e pessoal, vamos aliviar a carga do navio, vamos deixar o navio mais leve, jogar tudo fora e não resolve nada. E aí alguém ali teve uma ideia: está acontecendo alguma coisa errada aqui. Era um marinheiro, eles homens experientes com o mar. Tem alguma coisa errada. A gente já lidou com várias tempestades, a gente já fazia isso, estava certo, isso aqui melhorava, mas não está dando nada certo. Tem alguma coisa errada aqui. Vamos pegar o nome de todo mundo, pega o nome da tripulação aqui, todo mundo. Vamos botar aqui no cestinho, vamos sacudir.
é o culpado? Todo mundo ali fazendo uma oração aos seus deuses. Homem que é o culpado? Tiraram lá o sorteio, né, o papelzinho de sorteio. Qual foi o nome que caiu? Jorge. Ô, cidadão, vem cá. Fica ali. Quem é você? Qual é o teu nome? De onde você vem? Que ocupação você tem? Vamos levantar uma ficha agora. Quem é o teu Deus? Aí ele falou assim: ó, mas faça o seguinte. Eu sou Jonas, sou profeta de Deus, fiz uma besteira, Deus mandou fazer uma coisa, eu fiz outra, e eu estou sofrendo. Aí ele fala assim: o que a gente vai fazer para resolver isso? Me joga no barco que o problema vai acabar. Gente, os marinheiros e a tripulação, que eram ímpios e não serviam a Deus, relutaram. Nem eles queriam fazer isso. Eles tinham mais compaixão que o Jonas, porque o Jonas queria que todo mundo lá se arrebentasse. Mas eles relutaram, mas quando eles viram que a coisa estava piorando, falaram assim: olha, ó, tá bom aí não, então vai, tá logo para o fundo. Jogaram ele. E quando ele cai na água, gente, sabe quem já estava seguindo o barco de perto? Olha como Deus é gente, gente. Você que está aqui, você que está em casa, a gente vai lá fora. Você precisa acreditar na providência divina. Mesmo quando a gente erra, mesmo quando a gente faz uma bobagem, mesmo quando a gente toma uma decisão errada na vida, se a gente quer mudar, se a gente quer consertar, se a gente quer acertar o curso, nada está perdido. Por que que Deus fez isso? Deus sabia, Deus conhecia a história, Deus sabia o final. Aí, ó, seguindo o navio, o oceano é tão grande, gente. Tão grande. Mas Deus emparelhou ali um peixe. Tem gente que diz que é a baleia. Mas não é uma referência a esse peixe, o nome do peixe. Assim como muitos animais entraram em extinção, tem peixes marinhos, demônios, né? Que também entraram em extinção, mas era um peixe muito grande, do tamanho de uma baleia para cima. E quando o corpo de Jonas cai na água, o peixe já estava com a boca aberta para tragar. E ó, pá, pegou! E levou ele lá para o fundo do mar. Agora, o que me chama a atenção, queridos, para a gente orar, sabe quantos dias Jonas passou no ventre do peixe? Quem sabe? Quantos dias? Quantos dias? 3 dias no estômago de um peixe. Se sou eu, pastor Carlos, sou Paulo, queridos, se sou eu, quando eu vejo aquela boca cheia de dentes se abrindo para me engolir, e eu escorregando ali pela garganta, naquela escuridão, aquele barulhão, aquele mau cheiro, eu já falo: ai meu Deus, merda, meu Deus, misericórdia, me ajuda. Ai meu Deus, me tira daqui, Deus, eu prometo, eu vou fazer tudo o que o Senhor quer. Mas sabe o que o cidadão fez? 24 horas e nada. 48 horas e nada. Tem gente que parece que está anestesiado, né? O mundo está caindo na cabeça dele. É coisa dali, está dando tudo errado, é coisa não anda. E ele continua, ele vai com bala, vai embora. Tem que parar, o cara da gente, o que está acontecendo? Por que ele não está fluindo? O que está errado com a minha vida? O que está errado com o meu trabalho? O que está errado com a minha família? Não pode ser assim. Mas passou 24 horas, nada. Passou 48 horas, nada. Quando chega no terceiro dia, meu Deus do céu, no terceiro dia. Você sabe onde eu acredito que ele foi fazer oração? Porque a Bíblia está dizendo isso, que ele faz esse clamor. Em que lugar esse clamor foi feito? Foi feito no pior dos lugares. Sabe onde ele já estava? Ele já estava no intestino do peixe. Ele estava no estômago do peixe. Você sabe o que tem no estômago? Dentro do estômago tem uma substância chamada bilis, aquele líquido, que é um líquido ácido para dissolver alimentos. Era ali que ele estava, quem sabe já começando a sentir a pele ardendo, né? O estômago ali no peixe, espremendo ele. Mas, gente, olha que coisa! Nada está perdido. O nosso Deus é o Deus das causas impossíveis, é o Deus que faz milagres, é o Deus que, mesmo quando a gente erra, ele não faz isso aqui, ó. Agora você ora, tá tem jeito aí, não estou nem aí. Deus é misericordioso. Olha, olha o que isso me diz aqui, meu Deus do céu, olha que lugar que esse clamor foi feito. Olha aqui, ó. E orou Jonas ao Senhor, seu Deus, das
E eu pergunto para você que está aqui e para você que está em casa: em qual lugar você se encontra agora? Em que situação você está vivendo hoje? Qual é a tua realidade nesse momento? Desempregado, abandonado, deprimido, sem perspectivas em relação ao futuro, ansioso a ponto de não conseguir dormir à noite por causa de um problema, por causa de alguma luta, preocupado em relação ao amanhã. Qual é a tua realidade hoje, querido, querida? Como nós que estamos aqui, você que está em casa. Uma coisa eu garanto: olha o lugar onde você está. Cadeira, teto, ar-condicionado. Nós que estamos aqui. Você que está em casa, sentado na poltrona, deitado na cama, quem sabe no escritório, assistindo aí a live, depois do culto. Você está muito melhor do que Jonas. E se lá naquele estômago, naquele peixe, naquele lugar terrível que o próprio Jonas descreve como do ventre do inferno. Do ventre do inferno eu clamei. E Deus ouviu o meu clamor. Mas a quem esse clamor foi feito? Esse clamor foi feito à pessoa certa. Ele fez um clamor a Deus. Foi a Deus que ele clamou. Gente, só Deus tem a resposta para os nossos problemas. Às vezes a gente quebra a cara, às vezes você se decepciona e fica dizendo que todo mundo é igual, ninguém presta, porque você espera demais dos outros. Você já se decepcionou com pessoas? Né? Aquele ali vai me ajudar. Ou aquele ali é papo filho. Pedra no avião. Aí você deposita todas as suas fichas. Aí você não ora, você não vem na igreja, você não busca Deus, porque você acha que o ser humano vai resolver o teu problema. Não vai. Ele pode até tentar, mas ele é falho. A quem Jonas orou ali no ventre do peixe? No ventre do inferno eu clamei a ti, e o Senhor ouviu a minha oração. E o que esse clamor produziu, gente? Olha o clamor que produz resultados. Ó Deus, vem para você ali em casa, ele vai falando um monte de coisa, e ele diz assim: olha, o que eu foquei, o que é que ele focou um dia? Um dia ele foi chamado para ser um profeta, para ser um servo de Deus, fazer aquilo que Deus havia incumbido ele de fazer. Então, Deus, eu estou nessa situação porque eu deixei de fazer o que o Senhor mandou fazer lá atrás. Mas se o Senhor me der uma chance, se o Senhor me tirar daqui, olha, eu não vejo como, porque não tem um lar, eu estou no meio do oceano, eu estou a ponto de ser triturado pelo estômago desse peixe, o Senhor me larga agora para me salvar. Mas se o Senhor me der uma chance, se o Senhor me der uma chance de me tirar daqui, o que eu votei, eu vou pagar, porque do Senhor vem a salvação. Quando esse homem faz esse clamor, quando esse homem faz esse clamor, diz aqui a palavra do Senhor no versículo 10: falou, pois, o Senhor ao peixe, e ele vomitou a Jonas na terra. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Você pode aplaudir ao Senhor, gente? Clamor com entrega, que sai do fundo da alma. E Deus fala ali: ô peixe, vai lá, vomita esse homem lá na praia de Mimim. É lá na praia de Mimim. O peixe deu meia volta. Hoje a gente tem GPS. Os navegadores antigos, que esvoavam com o ombro, o vasto da cama, não sei quem lá mais, tudo tinha lá, né? As suas bússolas se orientavam pelas um lugar ou outro. Mas e Deus? Como é que o peixe vai saber a praia de Nínive? Mas o nosso Deus é soberano, que me esconde. Deus age na impede, gente. Imagina, olha aqui, ó, ó. Ô meu filho, você trabalha em frente ali à praia ali de Balneário, aqui no João. Você está ali sentado ali trabalhando, para o pai, está um peixão, para uma baleia, ou um peixe enorme. Abre a boca. Eu acho que ali já começou o impacto.
daquelas palavras para os pregadores aí que vai pregar, que ele prega, parece que você tem que ter um dicionário do lado para entender o que o cara está falando. Olha a mensagem dos Jonas. O pessoal, é o seguinte: mais 40 dias o Nínive vai ser destruído, viu? Se arrependa. E vai embora. E não é que o povo se arrependeu, porque aquela mensagem não era dele, aquela mensagem era de Deus, aquela palavra era de Deus. E sabe onde chegou essa palavra? Lá para o rei de Nínive. O rei deu um maluco aí, tem um cara aí que foi vomitado no peixe, uma coisa estranha. E ele falou um negócio lá na praia. O que foi? Ele falou que nós temos 40 dias para se arrepender, porque senão vai morrer com o mar, vai ser destruído. O rei levanta do trono, tira aquela roupa de rei, tira a coroa, bota saco, bota cinza e põe o decreto: olha, vamos todo mundo jejuar, até animal, até boi, vaca, todo mundo vai orar. Vaca mesmo, animal não vai orar, claro. Vai lá, até os animais vão jejuar. Vamos se converter. Quem sabe Deus vai mudar essa terra. E quando Deus viu que o povo se arrependeu, ele falou: não vou destruir ninguém. E o Jonas era tão complicado que então ficou com raiva. Então, queridos, eu quero que você que está aqui nessa noite, você que está aqui no culto, entenda uma coisa: Deus quer ouvir o nosso clamor. Amém, queridos? O clamor foi feito no pior lugar, no ventre do inferno. O clamor foi dirigido à pessoa certa, Deus. E esse clamor produziu resultados extraordinários. Deus quer produzir coisas maravilhosas na nossa vida nessa noite, em resposta ao nosso clamor. Você é feliz de ficar com a palavra? Pode aplaudir o nome dele? Fique de pé com gentileza, se coloque de pé na presença do Senhor. Levante a mão para o céu, você que está aqui, você que está em casa, e diga comigo assim: clama a mim, e responder-te-ei. E anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que você lança. Vamos nos preparar para falar a Deus. Vamos, permita a sua causa impossível, porque a gente vai orar agora. Tem uma canção para esse momento? Tem. Põe uma canção aí para a gente adorar ao Senhor, para nos cantar com alegria. E logo a seguir, queridos, nós vamos nos colocar de joelhos e vamos orar pela nossa causa. E o Senhor vai atender o nosso clamor. Vamos acender as nossas glórias, os seus olhos. Aleluia. Prepare o teu coração. Mas preciso.
a sua causa aí no chão e seu joelho em cima dela. Em nome de Jesus. Vamos fazer agora um clamor. Pastor Carlos, vem orar com a gente aqui. Pastor Carlos, faz favor, por gentileza. Eu quero que você separe para teu nome Jesus dois minutos, queridos. Vamos orar agora, irmãos. Vamos falar com Deus agora. Vamos erguer aos céus um clamor, querido. Tenha consciência disso. Você que está aqui, você que está em casa. Glória a Deus. Jonas, ele declara do ventre do inferno. Ele não diz: eu estava na igreja, eu estava no conforto da minha casa, eu estava cercado pela natureza, num lugar convidativo. Não, ele diz: do ventre do inferno, do pior lugar possível, do lugar mais baixo que um ser humano pode chegar, naquele lugar eu clamei ao meu Deus e ele me ouviu. Deus vai te ouvir nessa noite. Vamos orar. Senhor nosso Deus e nosso Pai, em nome do Senhor Jesus, nós nos curvamos diante de Ti, Senhor, neste momento. Nos colocamos, meu Deus, na posição, Senhor, de filhos, para clamar, Senhor, em favor, meu Deus, das nossas almas. Aqui tem pessoas, Senhor, que precisam de um milagre. Tem pessoas nos ouvindo agora, Senhor, que precisam de um milagre, meu Deus. E esse milagre só o Senhor pode fazer, Senhor. Assim como fazemos, meu Pai, em favor desta causa, em favor, meu Deus, de um milagre. Tem pessoas aqui, Senhor, orando por cura. Deus, eu creio que hoje, neste momento, meu Pai, o Senhor já está abrindo os céus sobre este lugar e derramando sobre nossas vidas, Senhor, o milagre, meu Deus, da cura, da transformação. Deus, abençoa, meu Pai, que esse momento, meu Deus, seja um momento, Senhor, especial na vida de cada pessoa. Onde essas pessoas estiverem nesse momento, onde as nossas vozes estiverem chegando agora, Senhor, ouça a nossa oração, ouça o nosso clamor, Senhor, e faz com que, meu Deus, o milagre seja liberado para este homem, para a glória de Deus. Que o Senhor possa levantar, Senhor, esse paralítico que está deitado no mundo dessa glória. Que o Senhor possa levantar esta mulher, meu Deus, e trazer novamente alegria e esperança ao coração dela. Tem pessoas nos ouvindo, meu Deus, neste momento. Pessoas que já estavam desesperadas, que não tinha mais, meu Deus, a fim de se aceitar. Mas hoje foi o dia dela. O Senhor escolheu esse dia de hoje para abençoar a vida desta pessoa. Abençoa, Senhor, teus servos, os teus filhos que neste momento clamam ao Senhor. E que as nossas orações cheguem até o Senhor. No nome de Jesus, Senhor, é o que eu te peço. E já crendo na nossa vitória, Senhor, eu te agradeço. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glória a Deus. Comigo assim, eu posso, todas as coisas naquele que me fala. Você crê nisso? Diga agora. Glória a Deus. O que esse clamor produziu? Para Jonas produziu uma virada espetacular. Glória a Deus. Uma guinada, uma mudança de 360 graus. Isso vai acontecer na tua vida também. Eu quero que você agora, ou pastora Márcia, por favor, me ajude aqui. Pastora Conceição, por favor, me ajude aqui. Você vai trazer aqui a calça desta semana, mão da pastora Márcia, e vai pegar aqui o seu novo formulário da semana que vem aqui na mão da pastora Conceição. Faça isso agora, com muito amor e carinho.
Faça isso com muita fé. Faça isso acreditando na resposta de Deus na sua vida, no nome de Jesus. Faça isso. Basta fazer isso. Qual é a oração dos jovens? O verbo e a fé proclamei ao Senhor. E Ele ouviu a minha oração. Que Deus maravilhoso é esse? Glória a Deus. Que nós servimos, né, queridos? Graças a Deus. E você que está aqui, possa tomar posse dessa palavra, dessa verdade. No nome de Jesus. No nome de Jesus. Amém? Amém. Glória a Deus. Aleluia. Vamos aplaudir o Senhor bem forte. Que alcançou resultado, aleluia. Aqui mesmo, dá um barulho. Aleluia. Olha aqui para o pastor agora, se assente. Nós vamos agora, nesse momento, consagrar ao Senhor. Jorge, tá ligado aqui? Pastor? Nós vamos agora consagrar ao Senhor essa noite os nossos dízimos e as nossas ofertas. Você que está aqui no mundo, você que está em casa, pegue a sua mão agora, amados. Pegue a sua oferta, pegue o seu dízimo, pegue aquilo que você tem de melhor para adorar ao Senhor. Quero me dirigir aos nossos irmãos, queridos e queridas que estão em casa. Nós temos aqui a conta corrente da igreja, a conta Santo André. Temos aqui o Pix, temos aqui a agência, a conta, para que você possa fazer a sua oferta, para que você possa abençoar a casa do Senhor. Nós temos muitos compromissos esse mês, então eu quero pedir para você que está aqui, abençoe a casa do Senhor, seja fiel, você que é dizimista, ofertante, continue sendo. Olha o que os Jonas ele fala aqui, né? O que votei, pagarei. Ele tinha feito um voto com Deus de ser fiel em alguma área da vida dele, não foi. Tem muita gente que às vezes a vida dele não vai para frente com o aspecto material, que ele não é fiel a Deus em relação a dízimos e ofertas. Então, se você já é, continue sendo, seja fiel. Se você ainda não é, passe a ser a partir de hoje. Aqueles que estão em casa, pastor, como é que eu faço? Você tem a conta da igreja? Você pode entrar na página da igreja agora, que não tem na transmissão. Pode abençoar a casa do Senhor. É, nós já temos, aqueles valores que nós estamos levantando para o KP, temos 700 e 600 reais, né, professora? 570, 600 reais. Faltam ainda mais 600. Então, você que vai trazer a sua oferta, você que ainda não fez, vai fazer hoje, vai fazer depois, faça isso. Abençoe a casa do Senhor. E com certeza Deus vai abençoar você. Amém? Amém. Vamos orar. Pai, abençoa meus filhos que vão nessa noite dizimar e ofertar para a tua casa. Que o Senhor receba as sementes de fé. Que todos possam experimentar da tua provisão de fé. Nós os abençoamos. No nome de Jesus. Amém. Amém, queridos. Amém. Você que trouxe seu dízimo, trouxe sua oferta especial, trouxe a oferta de cadeia, traga aqui no altar agora. Deus abençoe sua semente, Deus abençoe sua vida, no nome de Jesus. Glória a Deus. Amém? Amém. Deus abençoe a todos com coração e a liderança no nome de Jesus. Queridos, nós já vamos terminar o nosso culto. Eu quero apenas dar dois avisos. Eu começo falando aqui, antes de colocar o nome no show, para que o pastor precise da atenção de cada membro da igreja. Atenção, ô irmã, Ivone, só um minutinho, aí mesmo, né? Esse aviso é 30 segundos. Atenção, membros da igreja. Atenção, membros da igreja. Terça-feira, nós vamos pegar o grupo de crescimento espiritual, onde a gente vai estar lançando aquela série de mensagens de dieta espiritual. Logo em seguida, nós teremos aqui uma Assembleia Geral Extraordinária.
onde nós vamos tratar aqui de assuntos aqui relacionados a uma área de posse para a gente voltar a São Paulo e outros assuntos envolvendo regularização junto a órgãos públicos. E eu preciso da presença de vocês. Preciso que vocês façam um esforço na terça-feira e venham. Eu preciso fazer esta ata para resolver algumas situações aqui. Então, por gentileza, façam um esforço para você estar aqui na terça-feira. Amém, queridos? Quem entendeu, diga amém. Amém, amém, queridos? Glória a Deus. Então, está aqui, ó. Terça-feira, temos aqui um trabalho, né? De arte espiritual, no culto de crescimento. Vai ser um trabalho maravilhoso. Não falte, participe. Que vai ser bênção no nome de Jesus. E logo em seguida, de uma forma breve e objetiva. Breve e objetiva. Não vai ser nada que vai varar meia-noite, não. Muito breve e objetiva. Nós vamos ter a nossa Assembleia Geral de Trabalho. Domingo nós temos aqui o culto, né, da família. Não falta, gente. Domingo está com uma bênção aqui. Igreja tinha bastante gente. Nossa igreja está crescendo. Deus está se trazendo pessoas. Está uma bênção. Então, não fique em casa. Venha participar. Quero lembrar que batismo, ó, no dia 12 de junho, é domingo, teremos batismo nas águas. Se tem alguém aqui que você ainda não é batizado, não perca essa oportunidade de se batizar. Vamos falar sobre o batismo em todos os nossos clientes. Amém? Obrigado, queridos. Vamos passar o nome. Ah, tem que até falar aqui, pastor. Ó, domingo vai ter cantina, viu, queridos? Vai ter. Vamos preparar os negócios gostosos aqui. Eu vou fazer. Ó, prepara aí, que é o negócio desse forte aqui, gente. Amém, queridos? A nossa irmã Maria Tereza, que é do grupo de mulheres, pediu para avisar que domingo nós estaremos fazendo a cantina para o grupo de mulheres, para arrecadar fundo para o grupo de mulheres. Vai ser uma coisa muito gostosa. Eu não sei o valor, cara. Qual é o valor dele? Falou ainda, né? Mais 5, tá certo? R$5, é? Não. Acho que não, hein? Pergunta lá, ok? Ó, vai ser um lanchinho. Então, ó, venha preparado. Então, seja uma coisa ou outra, venha preparado, que domingo. 5 mesmo? É 5 minutos. Ô, Flora, você não vai comprar. Ó, vai ser, ó, eu sei o que é, mas vai ser top, tá? Então, vai ser só, você não compra com 5 reais, mas vai ser. Deixa pra jantar aqui. Oi? Deixa pra jantar aqui. Amém, queridos? E aí você vai ajudar um grupo de mulheres. Então, tá bom, tá dado o recado. Vamos nos colocar de pé, vamos fazer acontecer o segundo desse grupo, né? O nome de Jesus. Pastor Paulo, o recado que ele morar com a gente. Pastor Paulo é o homem. Você está aí assistindo. Pastor Paulo é o homem por trás das câmeras, viu? Que está filmando, né? Mas ele vai nos abençoar aqui para essa noite. Vamos orar. Amém. Glória a Deus. Pai querido, nós confiamos em nós com todas as nossas forças. Nas tuas mãos colocamos a nossa vida, o nosso dia de amanhã, porque sabemos que será um tempo de graça. A vitória é nossa. Mensagem de alegria, mensagem de vitória, notícias boas estão vindo sobre nós. Nós tomamos posse. A tua presença sobre cada um de nós. Louvamos a nós e agradecemos em nome de Jesus. Quem crê, diga amém. Amém. E o amor de Deus, nosso Pai, que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, que a doce e o Espírito Santo estejam com todos, hoje e sempre. Amém.